Nesse tutorial falaremos de vetores e strings da linguagem C. Vetores é uma estrutura muito útil em várias situações. Strings é apenas uma extensão do conceito de vetores. Portanto, iniciaremos o vídeo falando sobre eles. Os vetores são conhecidos também pelo nome array. Um array é um conjunto de variáveis de um mesmo tipo que são referenciados por índices sequenciais. Os índices sempre iniciarão em zero. Se temos um vetor com três posições, a primeira posição será 0, a segunda 1 e a terceira 2. Para declarar um vetor, é necessário colocar o tipo do vetor, em seguida o nome e logo após o tamanho. O tamanho do vetor é o número inteiro e deve ficar entre os colchetes. Vamos praticar fazendo um exemplo. Em nosso exemplo, vamos receber 10 números dentro de um vetor de 10 posições e indicar qual desses números é o maior. Para começarmos, vamos declarar um vetor de inteiro com o nome número de 10 posições. Em seguida, vamos solicitar a digitação dos valores. Essa solicitação deve ser feita dentro de um for. Com o passar do tempo, vocês verão que for e vetor são muito bem utilizados juntos. O for iniciará em 0 até 10. A declaração da variável de controle será feita dentro dele. Vamos mostrar a mensagem solicitando a digitação do valor. Em seguida, devemos receber o valor através do scanf, da seguinte forma: scanf %d número. Entre colchetes, o i. Veja que sempre temos que indicar o índice do vetor. Como o i é uma variável que assumirá todos os valores inteiros entre 0 e 10, temos ele como a variável perfeita para ser nosso índice. Agora que já temos os valores, devemos calcular o maior número. Para isso, precisaremos de outra variável. Ela será chamada de maior. Agora temos que fazer um novo for, semelhante ao anterior. Dentro dele, iremos verificar através de um if se o vetor no índice i é maior do que a variável maior. Se isso acontecer, a variável maior deve receber o vetor no índice i. Note que a variável maior não foi inicializada ainda. Devemos fazer isso para o nosso cálculo não sair errado. Inicializaremos ela com o primeiro valor do vetor, ou seja, número na posição 0. Dessa forma, podemos inicializar o nosso for em 1, porque o índice 0 já foi atribuído. Agora devemos mostrar o resultado final. Vamos executar e testar o programa. Vamos inserir os valores 6, 9, 15, 3, 8, 20, 25, 2, 1 e por fim o 10. O maior número é o 25. Veja, está correto.
Agora vamos falar das strings. Uma string é uma cadeia de caractere. Em C, não existe um tipo que suporta vários caracteres juntos. Existe apenas o tipo char, que suporta um caractere. Mas, como eu disse anteriormente, um vetor é um conjunto de variáveis de um mesmo tipo. Se tivermos um vetor de char, teremos uma cadeia de caractere, que é uma string. Dessa forma, se temos um vetor de 20 posições, teremos uma string que suporta 20 caracteres, certo? Não, não é bem assim. Ele suporta 20 caracteres, mas o último caractere é usado para finalizar a string. Então, se tivermos um vetor char de 20 caracteres, nós poderemos inserir até 19. Vamos criar um algoritmo que leia uma string e mostre na tela. Vamos apagar esse que está aqui e declarar a nossa string de tamanho 30. Em seguida, vamos solicitar a digitação da mesma. Nós podemos receber uma string de duas formas. A primeira é através do scanf. Esse jeito não é indicado, porque ele considera os espaços como final de texto. Ou seja, se digitarmos a palavra lógico de programação, ele irá ler apenas a palavra lógica. A função que vamos usar para ler uma string é o getS. Ele é muito fácil de ser usado. Devemos apenas escrever getS e colocar o vetor entre parênteses. Agora devemos imprimir essa string. Para isso, vamos usar o printf. A única diferença será o caractere de formatação. Iremos utilizar o %s. Veja. Vamos testar o nosso programa. Iremos inserir lógica de programação. Bom, aluno, com isso chegamos ao fim de mais esse vídeo. Não deixe de estudar. Até a próxima.